as figurinhas que eu tenho. Gente, eu finalizei meu cabelo. Olha como tá lindo. Meu cabelo é ondulado, ó. Ele tá assim. Eu vou tirar o filtro pra ver melhor. Ele tá assim porque ele tava bem cacheadão. Só que aí tirou muito os cachos. Aí ficou assim, ó. Mas tá muito lindo, né? Mas continuando, vamos ver as figurinhas que eu tenho, né, gente? Eu vou separar por... Eu vou dar uma ideia. Já botei o filtro de novo, ó, gente. Essas são as figurinhas que eu tenho e eu vou separar. Vou começar a falar um pouco mais baixo, porque não tem ninguém aqui perto, então eu posso falar à vontade. Porque nos meus vídeos eu sempre falo mais baixo, né, gente? Agora eu vou falar alto. Ó, vou separar. As do Stitch eu vou separar, as do Lilo Stitch ou coisa assim, eu vou separar tudo e já volto com vocês. Gente, acho que quase tudo é Stitch. Eu vou separar aqui as dos Stitch ali naquele cantinho e já volto com vocês. Gente, já separei todas as do Stitch e a maioria é Stitch. Ó, gente, tudo isso aqui é do Stitch, ó. Lilo Stitch, Stitch, tanto faz, ó. Tudo isso aqui, ó. E eu vou mostrar minhas preferidas favoritas, tanto faz, qual você quiser. Gente, digamos que todas são minhas favoritas. Só algumas que são meio tal, mas... Olha, eu vou mostrar minhas favoritas no modo rápido, só que eu vou deixar um tempo. E eu vou mostrar com detalhes, eu acho. Não sei. Vocês vão ver. Essa e essa. São as minhas 3 favoritas. Não sei se dá pra vocês entenderem, mas eu falei essa e essa. São as minhas 3 mais favoritas. Tem outras, né? Tipo essa. Tem essa. Tem, cadê? Essa, ó. Tem, cadê? Essa. Tem essa. Mas tem essa. Tem essa. Tem essa. Eu amo praticamente todas, gente. Mas essas são minhas favoritas, ó. Essa, ó. Essa. E essa. Repetidamente. Essas aqui são juntas porque saíram repetidas. Ó. Vou mostrar minhas favoritas. Minhas favoritas. Gente, eu acho que essa é de Stitch, né? Me dizem aí, mas eu vou botar no lugar do Stitch, né? Eu acho que é do Stitch. Mas agora vamos de anime. Tenho essa. Essa. Eu acho que é de anime, né, gente? Porque eu nem gosto muito dessas. Eu nem gosto dessas, digamos assim. E a única de futebol que eu nem sei quem é esse cara. E foi isso, gente. Ai, meu Deus, que calor. E essas são as minhas figurinhas. Tchau, beijos. Até o próximo vídeo. Tchau. Me segue aí que tá faltando pouco para os 50. Eu acho. Eu ainda nem olhei.